Aí, rapaziada, vamos fazer o freio da Amarok. Compramos disco e pastilha. Vamos trocar disco e pastilha. Aí vimos ali que as bieletas tá ruim também. Já vamos substituir já. Rapaziada, esqueci de gravar antes pra vocês. Já tirei a pinça já, ó. Vamos fazer o freio da Amarok. Tiramos o parafusinho daqui, ó, para remover o disco. A pinça para tirar. São dois parafusos por trás, 21. Solta os dois. A pinça já sai com a pastilha velha no lugar. Você força com a chave de fenda. Põe ali, ó, pelo lado de lá e força para ela encolher os freios. Pastilha nova aqui, ó. TRW. Os discos novos. Os discos da Hiperfreio. Vamos dar uma limpada aqui, ó. Instalar o kit novo. Eu já mais volto colocando o disco. Aí, rapaziada, substituímos, colocamos disco novo, pastilha de freio nova. A bieleta ali tava ruim, estourada. A gente já trocou também, ó. A buchinha tava estourada lá dentro, ó. A gente aproveitou e trocou também. Vamos trocar do outro lado. Passar pro outro lado agora, trocar disco, pastilha. E a bieleta do outro lado também. A bieleta do outro lado também. Disco velho. Essa pastilha. Umas pastilhas para no osso. Ó. Ó. Já tá alta. Ó. Nem escorrega ali dentro. A nova é lisa. Lisa. Aqui, ó. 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 A velha chega a estar enroscando. Olha lá, olha o tanto que comeu. Aproveitando para trocar tudo já. Disco e pastilha. Agora vamos iniciar do lado de lá. Montar a roda aqui. Baixar o macaco e erguer do lado de lá. Olha, rapaziada. Tiramos a pinça já. Os dois parafusos aqui atrás dela. Enrosqueado ali. Presa aqui. A pinça vai ali. Estamos tirando isso daqui, né? Para poder tirar o disco agora. Bom, rapaziada, aqui a hora que for tirar ele fica bem colado ali, então tem que dar umas pancadas aqui atrás dele para poder desencostar. Tiramos. Fazer uma limpeza. Pôr no disco novo. Apertar. Colocar as pastilhas novas. Aqui, ó, na hora de pegar a pastilha, é bom sempre dar uma comidinha aqui com a lima nas beiradas.
para ela não ficar subiando. Quando freia dá aquele subiu. É bom comer as beiradinhas aqui, ó, que não dá aquele subiu. Vamos colocar no disco as pastilhas novas, no gorrinho do freio. Vamos instalar ele. Então, rapaziada, colocamos novo já, disco, pastilha. Estamos tirando a bieleta para colocar nova também. A gente tem que colocar um ferro aqui, ó, para forçar para baixo para poder tirar ela e colocar nova. Aí. Tá vendo? Elas já estão desgastadas, ó. Tá até pulando de dentro. Não tava batendo nada ainda. A gente viu que tá assim, ó, bem ressecado. Ó. Já vamos trocar já. Colocar tudo novo. Aí, rapaziada, finalizamos. Disco novo, pastilha nova e as bieletas novas. Agora vamos montar a roda daqui, ó. E é isso aí. Curtiu? Deixa seu like aí, se inscreve no canal. Aqui foi um acidentinho de percurso normal. Se inscreve no canal aí e deixa o like. Beleza? Valeu!